É isso aí. Cara, a verdade é que eu tô com vontade de dormir, cara. Não tô com vontade de jogar, velho. Daí, mano, como é que você tá? Cara, até que foi mais ou menos, cara. Fiz 30 conto. Eu vou me travar nessa média de 30 conto, cara. Cinquentão por dia tá ficando meio pesado pra mim, velho. Eu sentindo o corpo meio baqueado. Daí, focar aí no valor aí de R$ 30, que é em média aí um dia de trabalho de uma pessoa comum. Que daí faço R$ 15 durante a tarde, 15 durante a noite e venho pra casa. Posso ultrapassar? Posso ultrapassar. É isso aí. Tô lá na roxinha. Vou. Little Nightmares. É, Pequenos Pesadelos. Little Nightmares. Só que tem um porém. Parece que não tá capturando, não tá pegando a tela. Oh, meu Deus do céu. Sempre tem alguma coisa, né? Isso aí. Deixa eu ver aqui. Captura de. Janela na tela? É, eu acho que eu vou deixar na captura de tela. Deixa eu ver se na capa. Aí, ó. Eu vou deixar. Verdade. Eu mesmo, a única coisa que eu tô querendo fazer é bater aquela metinha ali no coisa ali, cara. Porque tá difícil, velho. Porra! Como tá difícil, velho. O cara jogando na conta. É. Não é fácil, não. Sim. Isso aí. Eu tava vendo. Cara, e você reclamando, né? Coitado do bicho. Tá. Primeiro vi jogando esse game. Do Hitler. Oxi.
E falando. Falando em dinheiro, cara. O carinha lá já veio pegando. E aí, esse aí? Você não falou nada? Chegou, não falou nada, não mandou dinheiro no, na segunda-feira. Você falou que segunda-feira manda dinheiro. Falei, não, pera aí, cara. Não era a cada 15 dias? Pô, vamos decidir aí, pô. Me deu vontade de mandar mensagem pra ele. Vamos decidir aí, cara. Qual que é o dia que a gente. Qual que é o dia que a gente vai pagar aí, mano? Porque ficar assim. Não, manda tal dia. Não, manda tal dia. Não, manda tal dia. Pô, aí vamos. É foda, velho. Entendeu? Sim, eu recebo. O Uber deposita toda segunda, sim, pô. Mas e as minhas contas? Como é que fica, porra? Foda, velho. Não é, tipo, ó. A corrente amanhã, eu tô nem aí, cara. Eu vou pegar e vou pegar o dinheiro do Uber dessa semana, cara. Eu vou consertar colocar a corrente na bicicleta, cara. Porque a corrente já era. Todos os elos já estão no ferrinho, tá ligado? Então, se eu não trocar a corrente, cara, já era. Isso aí. Aí eu tenho muito. Tenho muito que agradecer a você, cara, e ao Sam também. Oxe. Cara, eu só tô seguindo em frente, cara. Eu não sei o que fazer nesse game aqui, cara. Só tô. Bom, assim, o game é seguir em frente, então. Eita. É, rapaz, não é fácil não. Oxe. Oxe. Essas coisas de pico de rede, mano. Dá uma raiva, velho. Legível. Legível não, velho. Escuta. E fica sussurrando.
Forbes? Será, mano, que tem pessoas fora da, assim, numa espaçonave? Interessante. Oxe, que loucura. Interessante. Não posso dizer assim que é inovador, mas é interessante. Cada uma, viu? Eu sei. Eita, cacete. Sei não. Gueto não, rapaz. Ai, ai, sai, bicho do capeta. Empurra. Quase, cara. Mano, eu gostaria. Eu gostaria de você jogar nesse game, cara, Little Nightmare. Só pra ver você quebrando a cabeça, velho.
cara, tentaram me matar. Você viu lá que eu editei de novo o áudio do Tá Conversando? Eu editei de novo e deixei do jeito que você fala. Ré no cavalo, engatou uma ré, cada um. Não pode. Tá querendo se escapar, não pode não, rapaz. Tem que sofrer. Já os come quieto. Eu vi. Interessante. É limite. Por quê? Ele é matador.
Será? Remédio de robô. Bem doido. Velociraptores. Caraca, mano, que bizarro aqui. Acabou aqui. Mata todo mundo. É, você é. Ainda não. Salve do, como é? Steven Lubri. Apareceu uma galera ali, Matheus não sei o quê.
Moza. Ou é. Como é que fala? É. Ou é. Tava lá. Como é que fala? Mona Lisa. Orgulho coloridinho. Ai, ai. Pode ser por causa que, né, a Aloy, né? Ah, os coloridinhos vão, né? Que isso? Mérito de oh, mano, ele, os coloridinhos também têm direito de jogar, mano. Os coloridinhos também têm direito de jogar. Machista. Você. Peraí, deixa eu ajustar aqui, gente, que eu não tô conseguindo ouvir nem ver. Peraí. Graça. Maluco. Chegou numa parte aqui de cagaço, mano.
Ih, deu diarreia na menininha. É sério? Deu diarreia ali na. Eu não sei o nome do bichinho ali. Só sei que ela deu um apertão no, no, na, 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 no. Tipo, tá ligado quando a pessoa tá com dor de barriga que fica apertando a barriga? E fez um barulho de. De novo? Ah, nada, tá com fome. Eita merda, não gostei, cara. Você gosta de guerra? Queima ou não queima? Mas é da gente. Comprar alimento. Vou te quebrar todinho.
Ai, ai. É isso aí. Quebra todo mundo. Eu acho que é isso. Esse puzzle é bem confuso, cara. Disse: continua com o servidor de 7 da Estodia com uma doação de qualquer valor. Jefferson.barbosa.9379@gmail.com.
será que não contava mesmo? E você quase subestimou a altura aí, a beirada do local. Quase morreu. Rapaz, bomba, me pegaram. Ai, ai, tá bom, né? Pegaram, fazer o quê? Fracassou.
Já é meia-noite, cara. Deles fora aliar. Bem-vindo ao canal. Siga os musgos. Bem, meu nome, eu vou encerrando a live por aqui. Até a próxima. Eu acho que é melhor encontrar um lugar pra salvar, né? Não sei se salva automaticamente. Eu desconfio que salva automaticamente, mas, né? Vai dar. Vai dar chance pro azar. Tem que jogar isso aqui tudo de novo. Imagina só. Muito sugestivo. Será que foi sempre boca larga ou alargar a boca? Fica questionamento, né?
contava com a minha astúcia? Hipopótamo. É um popótamo. Popótamo.
Travei num lugar aqui, cara. Acho melhor ir ficando por aqui mesmo. Até uma próxima.